Obrigada, tapete. Eu já estava me sentindo uma torrada. Legal, boa ideia. Com muita geleia de damasco. Como pode pensar em comida quando nós estamos cozinhando? Princesa, Vazal só não estará pensando em comida quando estiver morto. Gênio, onde é que estamos? Já devíamos estar no oásis há hora. Macacos me mordam. Todas perdeu as botas por aqui. Quem é o tropeiro idiota guiando esta pinóia? Eu. O sultão me encarrega de guiar uma caravana e eu acabo me perdendo. Ah, ânimo, Aladim. Não é nada demais. Clarei as ideias. A gente... estamos na pior, sim. Água! Água! Lamento, Iago. Também estamos com sede. Não, eu quis dizer que encontrei água! Água? Água? Você disse água? Leia o meu bico! Água! Um oásis cheio até demais! Poços límpidos, fontes do tamanho de palácios, água! Mas é claro, o oásis, bem onde eu sabia que estaria. Sabia coisa nenhuma! Eu é que achei... Para o seu bem, Pivete, é melhor que esteja certo. Eu não acredito. É uma maravilha. É magnífico. É maravilhoso. É uma miragem. É, parece bom demais para ser verdade. Parabéns, ganhou o prêmio de pensamento positivo. Isto não é formidável, Hakim? Eu nunca estive tão feliz na vida. Eu não estou entendendo. Este oásis devia estar neste mapa. Bom, meu velho, que tal darmos uma olhada? Ora, essa. Quem pôs essa? Ai, que azar. Bom, eu vou... Então, onde estamos? Creio que eu posso dizer, sem medo de contradição, que há uma sombra de dúvida. Aladim, encontrei um lago encantador. Mas eu tenho que descobrir onde... Isso pode ficar para depois, vem. Nossa. Isso não é lindo. Vamos nadar um pouco. Mas por que isso não está no mapa? Um lugar como esse deveria ser famoso. É melhor não mergulharmos. O último a chegar é Nico de Cerco! Exibidos. Vem, Aladim, isso parece ótimo. Não, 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 é sério, eu tenho que descobrir onde nós estamos. Será que alguém viu a minha toca de banho? É, eu devia ser um líder aqui. Ora, até os líderes podem se divertir um pouco. Já sei, pra fora da água!